Feijão? Yeah, picking them for mama. I used to help her like this, right, mommy? Uhum. Me ajudou, Adria? Uhum. Okay. This one is bad. Try getting the bad one straight from out of the bag. Vamos embora temperar uma carninha, gente? Eu já piquei aqui, tá dando pra ver direitinho, tá, né? Cebola, casquei alho, vou colocar um limão. Isso aqui que eu tenho é costelinha. Espremer um pouquinho aqui de suco de limão. Colocar bastante cebola. Vou temperar e vou deixar aqui ela um pouco antes de refogar, sabe? Já coloquei feijão cozinhar. Hoje estamos a todo vapor aqui na cozinha. Alho. Um pouquinho de páprica também, que nós amamos. E sale. Pimentinha também. Essa aqui é aquela branca, né? E um pouquinho desse temperinho aqui também. Caldo. Porque na verdade isso aqui é pra legumes, né? Ah, saúde. É a pimenta, a pimenta. Essa páprica aqui. Outro dia alguém pediu pra ver a embalagem. Essa aqui, gente. É a que eu trouxe, né? Então é. E é muita coisa aqui, viu? Essa, essa latinha. É bem grande. Não sei quantas gramas tem aqui não, mas a latinha é grande. Não tá totalmente descongelada não, mas tá quase, ó. Eu vou deixar ela marinar. Depois a gente refoga. Que hoje nós temos abóbora, cabotiá maravilhosa, deliciosa. Ai, só é uma luta pra arrumar a bicha. Né? Mas vale a pena, né? Aê! Nossa, que delícia! Claro que eu vou tirar uma sementinha, né? Tô com a minha vasilhinha de composto aqui, ó. Tá me juntando. Bom dia! Tudo bem, minha gente? É nós que acordamos botando fogo nessa cozinha hoje. Acabei de desligar ali o feijão. Eu acho que já está bom. Vou dar uma checadinha nele. Mas eu sempre gosto de desligar e depois deixar ferver, sabe? Ferver, ferver, ferver. Eu gosto. E já piquei minha abóbora aqui. Quero mostrar pra vocês a minha vasilha de cozinha que eu tô juntando aqui, gente. Juntando para daqui a pouco começarmos a nossa compostagem lá. Olha o que tanto.
Tem assim, muito, muito. Porque o que, que eu tô fazendo? Eu vou colocando aqui e tô mantendo ela no congelador, né? Porque, claro, senão vai ficando fedido ali dentro da geladeira. Então eu tô mantendo no congelador. Só que eu tiro de vez em quando, deixo aqui fora, que aí ela tem como você apertar, sabe? Vou mostrar aqui pra vocês, de pertinho. Eu aperto, depois que descongela bem, e aí ela vai socando mais, sabe? Descendo. Aqui ainda tá dura. Esses aqui eu coloquei ontem, então já estão descongelados aqui por cima, mas ali embaixo tá dura ainda. Mas quando eu saio de manhã e deixo aqui de tarde, eu chego, eu aperto assim, ó, que daí vai... Consigo encaixar mais, entendeu? Só por isso. E essa daqui é tudo de hoje. Olha o tanto, gente. De hoje. Casca de mamão, de abóbora, de couve, de cebola, de alho, tudo aqui dentro. Aí eu vou colocando aqui. Daqui a pouco eu passo isso pra uma sacola, sabe? Mas na verdade daqui a pouco eu acho que eu já vou estar conseguindo começar lá, sabe? A minha compostagem. Daqui a pouco a gente já passa lá pra casa, né? Vai ficando tudo mais fácil. E é isso. Juntando também... Alguém falou pra mim juntar as... Como fala? Aqui está a minha abóbora. Só falta lavar. Daí vou usar essa aqui pra lavá-la. Tô juntando também. Deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês. Ó. Borra de café. Tenho também. Tá aqui. Juntando tudo, gente. Casca de ovos, casca de banana. Pra depois a gente triturar tudo. Aqui ainda vai pra compostagem aqui um pouco. Disso aqui, ó. Eu vou só separar aqui umas sementes das mais... As mais bonitas, aquelas mais inchadinhas, sabe? Tô achando tão murchas essas sementes. Mas eu vou tirar umas aqui pra eu semear depois dessa abóbora, sabe? Agora, uma coisa que eu não coloco muito, coloco um pouco, é cítricos. Não gosto de colocar muito, não, na compostagem. Não é bom, não. Muitas frutas cítricas, não. Mas eu coloco um pouco também. E aí eu vou separar e jogo isso aqui lá também. Coloquei um pouquinho de azeite aqui, só pra começar aqui a fritar minha... refogar, né, minha selinha. Quando eu tenho tempo, eu prefiro fazer assim, devagarzinho na panela e pingando água, sabe, pra ela cozinhar. Quando eu tô com pressa, eu jogo na pressão, mas hoje eu comecei cedo aqui, então tô de boa. Já refoguei arroz, tá ali no cantinho, aqui. A nossa pelinha. Tô dando uma refogada nela agora que já secou a água. E daqui a pouco aqui pingo mais uma aguinha. E agora vou dar um tiro aqui. Mostrar a cara dela direito pra vocês. Aqui eu vou fazer a abóbora. Vou dar uma refogadinha nessa cebola e alho. E um pouquinho de açafrão da mãezinha. Coração, pensa num açafrão maravilhoso. Nossa, fica delicioso. Não, por que eu tô nesse fogo tão baixo? Vou só refogar um pouquinho aqui, daí eu jogo a abóbora. Coloquei alho fatiadinho. Eu acho que tá bom. Claro que você vai querer ela como? Com um pouquinho de caldo ou ela mais fritinha? É, com um pouquinho de caldo, né? Assim. Ela já tá, gente, já tá cozida já. Alho, pouco alho, né, amor? Alho é bom. Esse feijãozinho eu vi, delicioso. Praticamente pronto. Só o feijão ferver lá mais um pouquinho. Mas a carninha tá já pronta. Com um pouquinho de caldo, como desejado. Um pouquinho de cheiro verde aqui. Não, você lava a cabeça do Michael hoje, não. Um pouquinho de... Quero ver de lá também, na abóbora.
Tem hora que eu acho que eu tô filmando no lugar certo, a câmera tá apontando lá pra longe, hein? Saladinha nós temos também. Com um pouquinho de couve, tomate, alface, um pouquinho de cebola, cenoura. Vou botar aqui um vinagrezinho. Ah, já tá pronto o papá. Agora nós vamos papar. Encher o pandu, né, filho? Que é bom, não é? Um pouquinho de sal. Vamos lá pro de sal. Mamãe fala sal, filho, mas não é sal, não. É sal, tá? Mania da mamãe falar sal. Servido, gente. I'll do it. Caladinha. Gente, fração. Acho que você vai amar essa abóbora desse jeito, com um pouquinho de açafrão. Pratinho do coração. Nossa, que escuro! Peraí. Essa câmera é desse jeito. Ela fica escura, assim, do nada. Estamos dentro do carro, nem tá tão escuro aqui assim. Dá oi, pessoal. Oi. Cadê a outra? Oi. Estamos saindo. Almoçamos e já estamos saindo. Ô, oh, comidinha boa, gente. Hã? Mamãe falou que era simples, não? A comidinha? A comidinha era simples, o Cauã que não, porque foi eu que fiz. Muito obrigada, meu filho. Né, amor? Peraí que eu tô limpando o carro aqui. Tá limpando o quê? Um carro. Ai, gente. Coração, hoje não deu bom dia pra vocês, não, minha gente? Peraí, deixa eu... Na verdade, eles estavam trabalhando ali na piscina, na parte da manhã, fazendo uns negócios ali, mas o Rono continua lá, ó. Alô, filho. Continua trabalhando, né, amor? Até de noite. Até mais tarde. Nem tanto assim também, não, mano. E aí, pessoal, como é que tá? Beleza. Passar o cinto de segurança. Ah, eu vou passar o cinto. Para nos assegurar. E vocês aí atrás estão com o cinto? Sim. Então tá. Tenhamos uma viagem tranquila. Levar os meninos pra escola e depois eu vou passar pra poder ir lá no salão pra poder fazer a raiz do meu cabelo. Ah, o Luiz chegou também? Ah, tá. Achei que só tava o outro, o Alexandre. Tem hora que eu tô querendo fazer a raiz do meu cabelo, né? O Botox, gente. E não tava conseguindo aí. Marquei outro dia, marquei na quarta, né? Aí não deu também pra passar lá. Agora eu vou passar lá agora. Depois de deixar as crianças na escola. De cabelo novo. Todo mundo. Cabelinho na régua. Coração também tá todo estiloso. Deu uma parada aqui no cabelo, né? Aproveitou, gente. Nossa, como eu tava doido pra fazer essa raiz do meu cabelo, gente. Aí quando faz esse processo, tem que fazer assim, essa escova assim, bem boilambeu, né? E depois a gente volta pra fazer as luzes, outro dia a gente volta. Fica uma tarde inteirinha ali, gente, coração. Mas lá em casa, tem muita luz já agora. Lá em casa tem muita luz, né, amor? Não precisa fazer luz no cabelo? Fazer luz. Mas graças a Deus. Não, e fiz minha unha também, consegui fazer minha unha também, que eu tava precisada demais, mas consegui fazer hoje a unha. Aí parece que a gente tira uns 10 quilos do mundo. Parece que alivia uns 10 quilos. Gente, nossa, como é bom fazer a unha, meu Deus. E já estamos indo agora pegar as crianças também. Agora a pergunta que não quer calar: vamos passar no mercado ou não vamos? Eu achei assim que ia dar pra gente ir no mercado antes de pegar as crianças, sabe? Que é melhor, né, gente? Adianta mais, a gente consegue andar mais rápido no mercado quando a gente vai só, gente. Mas também, hoje é sexta, sabe? Então até que a gente tá... Não precisa correr também, né, amor? É. Então a gente pega eles e passa no mercado, pega umas coisinhas. E tá tranquilo. Suave, né? Olha as coisas que nós compramos. Já estamos em casa e... Estados Unidos. Compramos umas coisinhas. Na verdade, nós fomos lá no mercado pra pegar um leite que nós estávamos precisando. E umas coisas, gente, pra amanhã... Nós fazermos um... Estamos querendo fazer um... Como chama? Feijão tropeiro, sabe? Então nós vamos lá comprar umas coisinhas. Já pra adiantar. Peguei uma couve. Até que eu achei essa couve até grossinha. Gente, eu comprei uma couve outro dia que tinha 3 folhinhas. Mamãe. Eu falei, o quê? Oi, filho. E 3,50. Vocês é tão bonito. Aqui pra vocês. Um buquê de flor? Só que é um buquê de couve, né? Couve, pronto, um buquê de couve. Deixa eu mostrar pro pessoal então o que nós pegamos. Isso aqui todo mundo ama aqui em casa, gente. É amendoim japonês. Nossa, como é bom, né?
Aí pegamos um pão. Ali é um com coco e parece assim mais molhadinho, sabe? Tá com uma cara maravilhosa. Isso aqui é panceta. Aí eu vou fazer uns torresminhos com ela. Pra gente colocar no tropeiro também, sabe? Suco de uva, damasco. A Adria ama isso aqui, gente. Como que fruta seca é cara no Brasil, hein? Credo! 17,62, gente. Essa... Eu não sei quantas gramas tem aqui. Aqui é vinho que nós pegamos. Pode pegar, é suco de uva. Calma, quer fazer? Pode ir lá fazer. O pastor pegou um vinho. Achou esse daqui na promoção lá, ó. Chardonnay, maravilhoso. Peguei um alho. Ô, gente, coisa que eu gosto, assim, graúda, é alho. Eu amo. Quando eu acho, assim, eu pego mesmo. Lá tinha esse aqui, mais, assim, graudinho. E tinha uns mais miudinhos, sabe? Aí peguei esse. Nossa, facilita a vida da gente, né? Quando a gente vai fazer, fica mais fácil pra descascar. Aí peguei cebola da amarela, maçã. Aqui a linguiça também pro tropeiro. Cebola roxa. Esse é daqui, esse é daqui mesmo, tá? Da chácara. Tem três ali, ó. Limão da chácara. Os meninos pegaram isso aqui, porque hoje nós temos... É movie night, né? Na família, da família. Então nós vamos assistir um filminho e... Tem esse aqui pra gente comer, só bobeira pra comer, tem amendoim, tem comida também, né? Mas assistir o filme nós vamos... Esse aqui é pro movie night ou pra quê? Movie night. Tá bom. Movie night, calma, tá fazendo suco. Açúcar? Açúcar tá aqui, ó. Nós estamos com tudo junto e misturado aqui, gente. Tá meio bagunçado aqui, mas um dia melhora, tá? Aqui é banana, cebola roxa, umas mexerica maravilhosa. Espero que sejam doces, né? Porque bonitas elas estão... Aveia, pra gente fazer mingauzinho de aveia. O coração pegou uma cevazinha. E ovo e leite. Isso que nós pegamos. Alguém pediu um mingauzinho de aveia. Alguém por aqui pediu. Quem é que será? Um pouquinho de mel. Ah, não. Olha lá pra mãe o leite. Vai ferver, vai derramar, por favor. Pode tirar o leite que eu vou colocar essa panelinha daqui. Uma canelinha. Quer mexer? Pode, pode mexer. Eu já estou fazendo café, já fervemos o leite. E agora, vou levar ela pro fogo. É, pessoal, o projeto da cozinha vai ter que ser adiado. Temos outros projetos aqui já em vista. Traçaram para você, né, amor? Traçaram aqui. Estamos dando muitos projetos. Não sei nem por onde começar. Tanto projeto. Olha que vocês verem. Ai, ai, deixaram até o manual de instrução aqui, como eu tenho que fazer. Você vê, ó, Micaela. Deixou lá o nome dela, Micaela Araújo, gente. Então, ó, o papai veio. Mas de que é essa instrução aqui? Aqui, ó, Micaela encontrou isso aqui. Não, e fui ali pegar pra vocês, porque o coração já tinha até jogado isso lá no lixo. Esse aqui tava na porta do quarto dela. Com a cartinha em cima. Aí. Gostei de convencer ela de não, não usar esse aqui. Ah, isso aqui foi um caixotinho, gente, que eu acho que fez. Nem sei pra quê, eu só sei que tá cheio de cimento, né? Pra fazer alguma forma, alguma coisa. É, acho que é isso. É. Aí lá. Tadinho. Ó. Aqui tá o caixotinho. Tá os pregos que tem aqui, os parafusos. Aqui tá a furadeira, a parafusadeira. Diz ela que esse aqui sou eu. Ó. Ah, ela desenhou até você! Eu tenho que pegar a furadeira, ó, e usar três parafusos, tá vendo aqui? São os três que ela colocou aqui, ó. Um aqui, um aqui e outro aqui. Que gracinha. Né? Aí, tá aqui outra vez. Ela tem que arrumar uma estrela aqui também. Tem todo aqui o... Aonde é que é pra colocar. Do lado da janela. Meu Deus, Micaela, danada. E depois eu tenho que pintar ele. Ó, segurando um spray aqui. Ai, gente. Ela tá doida com esses negocinhos pra colocar lá no quarto. Pra arrumar. Aí eu falei pra ela que depois eu vou fazer um bonitinho pra ela, mas não assim, né? Olha. Mas custamos convencê-la, gente. Eu expliquei pra ela que ela ali tá velha, tem cimento. Falou que vai fazer com uma madeira nova, bonitinha, uma madeira assim. Aí ela concordou. Ela ficou feliz.
Imagina, eu tenho que colocar aqui lá. É que se tem aqueles negócios que o pessoal trabalha isso aqui, né? Fica bonito, fica assim. Só que ele tá torto, né? Porque isso aí foi feito assim, de qualquer jeito, pra poder. Só, foi só uma forma, assim, né? É. Mas como dá pra ver, ó, ele tá torto assim, ó. É. Aí falei com ela, não, o papai vai comprar uma madeira novinha, bonitinha e tal. E... É, queria que pregasse assim na parede. Sim, gente, ó. Pra colocar alguma coisinha, olha. Tá vendo como ele tá torto? Ai, imaginação das crianças, né? É. Então, coração, acho que você vai ter que fazer isso primeiro, viu? É, fazer esses caixotinhos. Mas é. Né? Mas primeiro eu vou tirar essas. Aquele dia eu tentar lembrar o nome desse troço aqui, como a gente chama aqui, é sonda. O pessoal fala ah, é o sonda, fio, o fio. Aquilo ali pra passar o fio e puxar, né? Uhum. Mas é. Eu vou ter que tirar ele dali, porque não tinha né, os buracos, né? Uhum. O pessoal também perguntou por que, que não furou antes. Né? É porque isso aqui, pessoal, isso aqui não é. Quem não acompanhou aí, isso aqui não é o. A laje, isso aqui, a laje está por cima disso aqui. É. Entre, isso aqui é só um rebaixamento de gesso, né? É... Aí outra coisa, por que que fizeram um rebaixamento de gesso? Porque aqui, ó, deixa eu explicar para vocês, não sei se já explicaram aí. Acho que eu mostrei mais muito, né, tempo atrás já. É, aqui, nesse meio bem aqui, nesse ó. Rumo aqui. Deixa eu virar aqui a câmera. Assim eu não consigo mostrar direito. Aí. Bem aqui, ó, nessa parede toda aqui, tem uma viga. E essa viga ficou para baixo. Porque o nosso teto, ele foi. A laje foi batida com 3,30 metros. Uhum. Né? E ficou. Teve que passar uma viga aqui para segurar, porque a laje aqui está correndo assim. Né? Para sustentar toda essa laje aqui da cozinha. Então tem uma viga passando aqui de fora a fora. E essa viga, ela desceu, a laje está montada, é assim, ó, aqui está a viga, né, a laje montou em cima dela, assim. Uhum. Então essa viga ficou para baixo da laje, ela ficou aí mais ou menos, acho que 30 centímetros, ou quase isso, uhum. de espessura, assim. Então senão nós ficaríamos, se não fizesse o rebaixamento, essa viga ia estar aparecendo aqui, né, uhum. Você ia ficar vendo aquela viga aqui, cortada aqui de fora a fora. Então aí nós já íamos rebaixar, né, de qualquer jeito, mas aí nós rebaixamos ele. Então o teto da casa agora ficou com 3 metros, uhum. Mas se tirar o forro aqui é 3 metros e 30. É. Então esse aqui nada mais é que é só um forro de gesso rebaixado. Uhum. É por cima dele tem a laje, então... Por isso foi feito agora, depois foi feito o gesso. Isso aqui não é a laje, isso aqui é só o forro. Uhum. Então, aí agora eu vou tirar esses fios, essas sondas aqui. Tem um aqui, outro ali. Tem mais três aqui. Tem aqui, ó. Aí vai tirar e passar uma massinha ali, tampar ali, ó. Aí agora dá pra ver direito. Que aí vai inutilizar ali aquele buraquinho. Uhum. Não foi, também não foi feito isso antes porque eu não estava aqui, a gente não tinha... tinha que tirar essas medidas todas certinhas dos gabinetes, para as luzes não ficar em cima dos armários, da cozinha, é. Né? Se soubéssemos antes, igual se o coração estivesse aqui, para a gente já saber direitinho onde é que ia cada gabinete e tal, assim, antes deles terminar, assim que rebaixaram, poderia ter cortado realmente. Mas, né, como o coração não estava aqui, e aí a gente... Mas isso aí também é fácil, coração mesmo faz, né? Eu vou tirar a sonda pra tampar o buraquinho pra já finalizar o teto, porque agora eles vão vir pintando dos quartos pra cá. Uhum. E já vão vir liberando os quartos pra limpar, se quiser limpar. Se Deus quiser, né? Porque daqui a pouco a gente já começa aí a limpeza de algum cômodo. Essa parte de lixamento aí já tá... Terminando. Já tá terminando, já acho que já tá terminando. Falta só alguma coisinha. Não, eles estão só lixando agora o que eles cataram, o que eles... Fizeram umas catadas aí, passaram mais massa em alguns lugarzinhos. Então, igual aqui assim, aí isso aqui eles estão lixando, o rapaz tá lixando lá. Igual aqui, quarto, ó. Né? Ele tá lixando essas catadinhas aqui que eles fizeram depois. Quarto e já vem finalizando lá do fundo pra cá agora. Ui, ui. Porque aí já vai liberando. Tem sempre né? Um trem no chão, gente. Então a gente não pode ficar olhando muito pro teto, não, amor. Vamos pegar esse carro, vamos lá. Subir lá. O coração tem que subir pra ir lá na laje, né? Pra ir lá. Então tá, puxar por lá. Ok, então. Eu achei que você ia puxar ele por lá. Não.
Ah, tá. Dá pra pegar por lá? Porque tem um, gente, que tá dobrado, igual aquele ali, ó. Aí eu achei que ele, se ele fosse puxar lá de cima, que ele ia sair todo quebrando, né? Esse aqui, ó. Senão danifica ali, né? Achei que era mais fácil, gente. Aí é meio difícil. Colocou um fio muito... Fio não, sonda, né? Muito duro. O coração tá pelejando ali ainda. Não, mas o pé... Pra puxar ele. Pronto. Tá aí. Um tá... Deixa eu segurar. Agora um tá pronto. Agora falta mais o resto, gente. Que esse é o primeiro. Eita, Danira. Porque aquele ali... Ah. Pensando em deixar ele pra... Pra lá, ó. Ah. Quando for colocar as luzes ali. Ah, tá. Aqui, né? Uhum. Que aqui depois vai os pendentes, gente. Agora tem que pegar uma massinha e passar no buraquinho. É. Conseguimos! Mas não foi fácil não, viu? Conseguimos. Ali no corredor... É que a sonda é muito, muito grossa. Grossa. Ali no corredor tava mais fácil, gente. Porque quando nós furamos aqui... Os dois últimos furos lá, ó, foram já bem em cima de onde já tava, sabe, fio. Então tivemos só que mudar esse daqui, ó. Aí agora o coração vai passar uma... Você vai passar uma massa? Tampar um pouquinho, né? Esse buraquinho aqui, já deu uma adiantadinha. E aí já tá. Vou passar uma massinha aqui, ó. Teve uns que ficaram mais exagerados, né? Esse aí mesmo ficou um pouco mais... Maiorzinho, ó. É. Tranquilo. Passa lá pra dentro, ela não. Entrar um pouco, né? E também tem que... Vai dar uma descida, mas aí depois... Passa de novo, né? Tem que esperar essa daí, tipo, secar e passar de novo. Eu acho que já tá quase. Esse aqui daqui a pouco tá pronto, né, Alexandre? Tá. Maravilha. Então as duas devolvidas, porque a última mão vai ficar depois escrito nas janelas, né? Ah, sim, é. Aí deixa a última mão pra dar essa varinha final. Top. Aqui no... Nós estamos no banheiro, o coração estava tirando ali as medidas da janelinha ali. Que está precisando de acabar, finalizar, né? Tem que fazer um enchimentozinho aqui, tá vendo? Fazer um enchimento e aí coloca e depois instalar o alisar aqui e pintar, né? Só pintar. E aí já tá. Os dois, esse aqui e o das crianças. É. Ficou faltando esse detalhe ali. Só um enchimentozinho aqui na madeira. Esse prego em cima. Não, um pregão ali em cima. Acho que foi pra tampar, não. Acho que eles cobriram ali, colocou um plástico ali pra cobrir, não sei. Enfim, terminamos por hoje, né? A cor do coração. Nada, nem trabalho isso. Nem trabalhou direito, nem amor. Não, teve um trabalho bom ali pra puxar o ferro, gente. Ferro duro danado, né? Tá doido. Mas conseguimos, passou a massinha, a primeira, né? E já deu uma. Já deu uma adiantada ali. E mais tarde ela já seca, já dá pra dar uma outra. O coração enfiou, passou assim com o dedo enfiando bem, gente, pra poder ficar bem grossinho, não ficar só uma casquinha, né? É. Porque o certo ali é pôr uma fita. Tem tipo uma telinha, que coloca e passa a massa e ela segura. Ah, tá. Tá. É. Mas vai funcionar daquele jeito? Não, funciona porque um buraquinho pequeno. Não pode pôr um buraco grande, você tá com um buracão assim, aí não dá certo. É. E aí você tem que passar a fita e tu. Vamos lá então, né? Já agilizar pra gente sair daqui a pouco. É isso aí, gente.
Vou ficar por aqui, vou tomar um banho agora. Acabou meu dia de serviço. O dia está apenas começando, rapaz. Ai, gente. Até mais, fique com Deus, gente. Se Deus quiser, aí no próximo vídeo já vou mostrar quartos mais pintados pra vocês. Esse aqui é do S, então não desespero da natureza. Hã? Semana que vem ele amadurece esse aqui. Semana que vem? É, mas semana que vem eu acho que já vai ter bastante coisa adiantada em relação à pintura, né? Isso aí, gente. Até mais, fiquem com Deus. Vou ali já ajeitar as crianças pra levar pra escola. Tchau.